Voltando ao assunto. É, não, pela terceira vez, vamos lá. Qual Aí que... tem, o, tem a faixa Volvo, tem a faixa Maserati, tem a faixa... É... Mas é por marca, então, de carro? Não é por... Não, carro específico? Não necessariamente. Tipo, Evoque é um é carro. É um carro específico. É... Maserati é uma marca. Qual é a pila da música do Evoque? A Evoque, a gente é faz... É carro de, de, de playboy, né? Vagabundo de noitada. É, então, a gente mas fez a Evo... um bagulho meio noitada. Mas a Evoque... A, a temática da música Evoque não tem a ver com isso. A temática do que tem a ver com a que a gente fala que um moleque X novô que tá tentando fazer uma invertida. Ah, é, ele fala um bagulho com eu a gente. Falo outro, é verdade, não, você sim, fala sim. a mesma coisa. Só você dá a temática do porquê que o cara quer estorquia a gente. Entendeu? Ah, tá, verdade, verdade. Sim, Caralho, é eu tem eu toda de... uma história então sim, dessa sim, música. Sim, é é um hora. enredo, né? Foi mano, um álbum é... que a gente construiu assim, mais ou menos. A gente ficou desenhando ele um ano quase. A gente ficou parado um ano de sem show e nem nada. Pensando no que, que a gente ia fazer, então a gente foi construindo uma música. O e... Mais difícil é tu achar o conceito do É o conceito. Tá ligado? Que fazer porque um escrever é fácil é... pra gente, assim, que tem muitos anos já de coisa Agora... de, de, de carreira, mas é fazer você um achar um conceito um assunto? sabe qual é? E a gente sempre fala isso, quando a gente vai pro estúdio, quando a gente vai escrever uma música, se você escreve uma música do zero sem um tema, sem um conceito, é difícil demais, porque é muitas ideias, você não consegue falar sobre algo. Quando você tem um conceito, ó, a gente chega e fala, pô, vamos. Escreve uma linha aí que você se inspirou, vou escrever uma linha que a gente se inspirou. Aí a gente compara. Uma linha com a outra. É o que você falou? Ah, eu falei sobre a mina que deu um rolê e me esqueceu Às no pão de dá ônibus. Um papo antes, né? A gente fala, Ai, tô falando assim, ó. É, aí, eu tô falando sobre caragem, um né? ressentimento que eu tive com o um carro que botaram. Aí, no caso da Evu, que foi realmente isso. É, tinha um, um pessoal aqui em São Paulo que queria fazer uma invertida comigo, que achou que eu tava vendendo umas paradas ilegal e botaram um rastreador embaixo do, da Evoque que eu tava andando pra poder saber <laughs> onde eu tava indo, pra poder me grudar com os polícia, que loucura. pra poder me extorquir, Pô, tá aí, ligado? Eu eu vinha, alta estreta, daria um filme. Exatamente. Que porra é essa? Aí, Criado, eu, escrevi, é? aí eu, eu resolvi esse... esse, esse esse plano antes, tá ligado? E posteriormente isso eu escrevi uma letra sobre isso, sobre um cara que tava andando comigo que queria me extorquir que ia fingir que é meu amigo, botar a droga no meu carro para a polícia me me travar e pegar a droga sem eu saber que tinha ali dentro e me extorquir, e pedir, sei lá, um milhão, sei lá, quanto de dinheiro para não me prender, tá ligado? Então eu descobri isso antes por causa de uma escuta do meu primo que é delegado do <laughs> Denarc, departamento de Droga aqui de São Paulo. Então, pera, que agora eu não sei mais o que é música, o que é real a música não, ai, é tá real é real aí que tá falando é assim, real é, porra, é, bagulho porra, doido o porra. Léozinho quase foi que porra é, é, é não, essa, bagulho armaram para ele sim e um eu escrevi estranco. sobre isso entendeu aí não, eu trouxe... mas como é que como é que tu, como é que tu suspeitou para deu a dar uma planta para ele depois é, então né? o, depois. esse moleque Pô, esse, antes de acontecer é, é esse moleque já, tem, já tinha um histórico de fazer essas merdas entendeu aí a polícia tava investigando ele de um caso de um brother meu que eu não vou falar o nome pra... não também, ele estava tentando extorquir esse meu brother também, envolvido também com com fisiculturismo. E numas conversas que eles estavam é, grampeando sobre esse brother da uma investigação, eles ouviram o meu nome, que o cara estava tentando fazer comigo. Aí o cara me ligou e falou: Léo, você tá onde?". Falei: "Tô no restaurante aqui, tô no Bravo". Ele, "Então não sai daí, não atende ligação que eu tenho indo te encontrar". O, o Paulinho, entendeu? O Daniel Anarc. Aí ele foi lá, me encontrou e falou: olha, ó, esse malandro aqui tá fazendo isso, isso, isso. A gente tava grampeando pra uma outra parada, a gente ouviu sua. Ele acha que tu é envolvido com venda de alguma coisa e vai te grudar, vai, vai, vai chamar você para ir treinar com ele, vai botar droga no teu carro, e vai, a polícia vai te grudar com rastreador e vai achar a droga e vai te extorquir, entendeu? Então ah. esse é o plano. Então não encontra com esse moleque. E eu falei: pô. Ontem ele me mandou mensagem à noite me chamando pra ir treinar e tal. Só que é um moleque que eu não, não sou brother. O moleque Uau. do nada apareceu: vamos treinar, caralho, vamos dar um rolê e tal. Isso aqui, entendeu? Tem é que tu ver, rapaziada. Aí que eu, doideira, mulher. A tá. sorte é que eu sempre sou pé atrás com todo mundo, ainda mais, porra, um macaco velho dessas porra. Então eu não dou muita moral pra essas paradas assim. Só que é meu fechamento mesmo que eu colo, porra, de noite e tal, fazer essas paradas. Nunca saio sozinho, tu nunca vai me ver num rolê sozinho, panguão, dando de, de, pagando de lock. Sempre tô com a rapaziada. É lógico, pô é malandragem, porque a gente é carioca também, Porra, a gente não veio a gente não era Playboy, a gente veio de uma parada que tinha que ter uma visão a mais, tá ligado?